Estamos de volta. Não comecei a gravar exatamente quando retomei o jogo. Passou uma tempestade e não fazia sentido estarmos aqui a aturar 2 ou 3 minutos de tempestade. Portanto, eu vou agora proceder. Aliás, vou começar por tapar aqui um pouco esta zona para que não caia, que já me aconteceu nestes planetas exóticos em que tem demasiados buracos. O que acaba por acontecer é eu, de uma forma bastante distraída, ir parar a um sítio onde não era exatamente essa a ideia. Ora, entretanto, aqui o detector de polígonos não está a funcionar corretamente. Vamos começar a fazer aqui a nossa tarefa de pesquisa. Ora, temos energia para a pesquisa. Provavelmente não. Exatamente, falta-nos aqui um pouquinho. Temos aqui mais dois devassos. Vamos dar uma volta. Vamos aqui. Da última vez que aqui estivemos, estes itens tinham cor. Agora não tem, é mais um daqueles pequenos bugs que o jogo tem. Entretanto, clique em uma janela no segundo ecrã, por isso é que acabou o som. Pelo menos assim eu penso. Ora, e para minha surpresa, aqui temos um pedaço de composto, o que vai ser excelente, porque nos vai permitir construir mais coisas do que eu estava à espera. Isto são excelentes notícias. Vamos voltar aqui para não perdermos o oxigênio e vamos então pensar o que é que podemos aqui construir que nos dê jeito. Provavelmente uma impressora será uma das coisas que nós podemos criar aqui sem qualquer chatice. Ora, precisamos de cobre. Acho que trouxemos cobre. Trouxemos dois pedaços de cobre. Recordo-me. Agora, um de cobre. Não, alumínio. Boa, só trouxe um. Fantástico. Portanto, não vamos poder conseguir. Não vamos poder construir aqui. Não, afinal tinha dois, sim senhor. Pronto. Com a impressora, vamos poder construir já painéis solares. Assim que seja possível, vamos só. Não era isto que eu queria. Vamos ajudar. Vamos ajudar aqui com os painéis solares para que. Entretanto, a impressora apareceu aqui com este ícone que eu ainda não sei propriamente o que é que faz. Estranhamente, os painéis solares não estão a fazer absolutamente nada. Não sei porquê. Aqui já funcionam. Estranho. Era suposto estar tudo interligado. Então, quer dizer que a bateria que eu também tenho aqui também não está a fazer nada, a não ser que eu coloque aqui. Portanto, vamos. Precisamos de composto para produzir o painel solar. Aqui não tenho. Vamos recolher dois e colocar aqui. Bem, o nosso celular vai passar já a ficar em funcionamento. Pois, há aqui qualquer coisa. Estas duas unidades não estão ligadas. Isto é muito, muito estranho. É muito estranho.
Não sei muito bem o que fazer agora. Não sei mesmo. Bom, vamos precisar de fazer o quê? Não, bateria. Bateria era interessante, mas não temos lítio. Ora, podemos construir um habitat, por que não? Nos custa muito. Mas não vale a pena estarmos a gastar. Agora vamos tratar de fazer aqui pesquisa. Vamos ver o que é que acontece. Vamos ver se aquele painel solar consegue alimentar isto. E não consegue. Mesmo muito estranho. E aqui? E consegue. E aqui? Aqui também. Pronto, então construímos uma inversora que não consegue ser alimentada com mais nada. Que não deixa de ser genial. Ora, acabámos de pesquisar hidrazina, que já coloquei na nave. Vamos aproveitar agora novamente que temos sol para fazer aqui a recarga das baterias. Ora, não conseguimos pesquisar nada porque o que estávamos a pesquisar já tínhamos. Entretanto, parece mais uma parva de uma tempestade. Ora, temos aqui lítio. Podemos fazer uma bateria, podemos esquecer parte da impressora. E provavelmente deve ter sido a distância que eu coloquei e isto ficou assim, um bocado parvo. Portanto, já tenho aqui alguns problemas de posicionamento. Como estão a ver, a nave está presa por um pé. Acaba por ser um bocado irreal. Pronto. Vamos ver mais uma tempestade patrocinada por um distribuidor de encomendas. E eu provavelmente o que vou passar a fazer é parar o vídeo quando aparecer uma tempestade, porque não faz sentido estar a perder o vosso tempo a ver os quadradinhos a passar, por muito interessante e muito hilariante que seja. Penso que não é uma coisa muito correta de estar a fazer. E também a principal razão pela qual nós vimos aqui ao planeta do tipo exótico é porque sabemos que existe bastantes opções de pesquisa e isso o que faz é melhorar a nossa árvore tecnológica. Posso dizer para apreciarem a vista, porque quando vem a tempestade, nem isso. Muito bem, então vamos fazer aqui mais uma pesquisa. Vamos ver se há mais alguma coisa para pesquisar e não. Portanto, aparentemente, eu já fiz a pesquisa, todas as pesquisas que há, pelo menos as que estão disponíveis neste tipo de planeta. Pronto, ficamos a saber aqui. E agora vamos tentar fazer aqui uma pequena rampa. Para vermos o que é que há aqui um pouco mais à frente. Ora, há aqui mais um desconhecido. Com um pouco de sorte, consigo colocá-lo aqui perto. Por acaso nem por isso, mas pronto. Ora, já dei aqui mais uma pancada que não era suposto ter dado. Vamos deixá-lo aqui. E ora, entretanto, temos aqui mais um pouco de composto que podemos apanhar. E mais nada. Aqui já será resina, exatamente. Portanto, aqui há mais uns quantos depósitos de resina.
que eu aproveito e vou apanhar. De voltar atrás, olha que eu tenho a rampa aqui. Vou aqui fazer surf até ao destino. Entretanto, isto é aqui, ainda não tenho energia suficiente. Vamos aproveitar e emprestar. Não, não posso emprestar porque não tenho. Não carregou o suficiente. Que é uma pena. Olha que mistério da nossa metade. Assim também não, guins também não. Fazer mais um painel solar só para a própria impressora, já que em princípio a rede não pega. E colocamos aqui. Pronto, vamos pensar o que é que vamos guardar mais. Entretanto, guardar aqui a resina, pedaço de alumínio. Vamos ver até onde é que podemos ir com alguma segurança. Eu penso que eu já tinha vindo até aqui, porque aqui já há uns buracos. Portanto, se há buracos, eu já aqui andei. Mais um aqui e desapanhar o último aqui à frente. Ok, 4 são suficientes para começar. Vamos colocá-los aqui num sítio mais a jeito. Não, aqui. Movimentá-los de um lado para o outro com um bocadinho de sorte. Estamos suficientemente perto e exatamente para os conseguir colocar aqui próximos. Este lítio e levá-lo para um local onde nos seja um pouco mais útil. Vamos guardá-lo aqui e agora esperar um pouco de energia. Já tenho aqui uma bateria meio, um pouco mais vai dar. Exatamente. Pouco mais nos vai dar. E agora pronto, este é um dos problemas do planeta exótico, tem muito pouco sol, faz com que vamos andando aqui de um lado para o outro a fazer tempo e a guardar coisas até
até conseguimos voltar a fazer as nossas pesquisas, porque temos aqui a brincar, temos aqui 3, 4, 5, 6 desconhecidos. Pronto. Ou então o que eu vou fazer é criar aqui uma daquelas células de energia que acaba por ser. Uma opção, pronto. Como costumo dizer, vale o que vale. É para aqui. Não é para carregar a minha bateria. Com um pouco de sorte, conseguimos fazer uma. Ou nem isso. Deve faltar. Isso, falta mesmo só um bocadinho. Bom, entretanto também o sol já está a aparecer. Posso dar aqui um jeito. Aproveito e vou buscar aqui outra bateria para carregar. Deixa-me cá pôr o boneco ao sol. Agora temos aqui titânio. Muito bem. Mais titânio e mais uma tempestade. Isto já começa a ser um pouco a tirar para o ridículo. Tanta tempestade uma única vez. Enfim. Por isso é que esta passasse ao lado e não nos chateasse tanto. Mas acho que não vamos ter esta sorte, portanto. Duas tempestades em menos de 10 minutos e já começa a comer. 10 não, são mais, porque eu comecei a gravar antes, enfim. Curiosamente consigo iniciar uma pesquisa, mas não consigo selecionar. Posso selecionar assim. Agora colocar aqui e fazer a pesquisa. Não consigo manipular o que acontece agora. Muito bem. Vamos recolher as coisas todas. Portanto, e vamos dar uma volta até outro planeta. Porque, honestamente, um bocadinho fartinho das tempestades, da temperamentalidade do planeta exótico. Ok. E vamos então agora ver o que é que nós temos aqui que esteja ao alcance. Temos o terreno, temos o com radiação. É um planeta que normalmente, que eu acho que ainda não visitámos, mas não tenho a certeza. Somos capazes de já ter estado em órbita para fazer aquele truque de dar a volta, de aproveitar o estar mais próximo do outro e fazermos de salto intermédio. Este planeta é interessante fazermos uma base, só porque sim. Porque temos aqui material suficiente para fazer sem grande chatice e temos um habitat também, portanto vamos escolher. Este local parece-me tão bom como outro qualquer. Isto, coisa engraçada de. Agora, vamos ficar aonde? E vamos ficar aqui na orla
Uma orla interessante. Ok, deixa-me cá pensar. Temos aqui um monstro. Sim, acho que é um local tão bom como outro qualquer. Agarramos o nosso habitat e vamos pousá-lo. Aproveitar aqui este local, plantamos aqui o nosso a nossa base e agora vou já aqui buscar vários, inclusive tenho a mochila cheia, ok, muito bem, vamos colocar aqui. Vou ver onde é que ele está a querer colocar o alumínio, mas pronto. É não é muito grave. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, pois. Vou pousar aqui temporariamente uma bateria. E posso inclusive agarrar já uma resina e vamos construir da seguinte forma. Vamos. Este está aqui, vamos expandir para este lado, aqui, portanto, expansão, resina, antes que fuja. Vamos criar aqui um certo, expandir para este lado, e resina, ok. Agora vamos já expandir. Novamente aqui vamos buscar mais resina para podermos fazer. Temos 3, vamos buscar aqui mais 2. Como estou a ver, tínhamos muita resina, mas não era bem verdade que foi-se embora num instante. Vou pousar aqui, mas é apenas para poder expandir este lado aqui. Mais uma expansão. E agora sim, agora aqui que vamos começar a construir coisas. Então a primeira coisa que vamos fazer é tratar da impressora. Vamos ver se temos cobre, que eu penso que não temos, mas sendo este um planeta com radiação, é provável que exista cobre com alguma facilidade. Ora, isto também é alumínio. E alumínio, muito bem. Podemos recolher composto. Que eu penso que há aqui. Vamos também colocar uma base já aqui. E estação de pesquisa, sim, faz sentido que nós tenhamos uma estação de pesquisa. E também faz sentido, como temos alumínio, pois, mas precisamos primeiro arranjar o cobre. Okay. Não sei se repararam, o nosso astronauta aqui neste planeta anda, ele corre muito mais devagar porque tem a ver com a própria gravidade. Okay. Vamos ver se é possível irmos até ali àquela nave sem morrer. Se conseguimos chegar aqui sem morrer, ora, isto há de ter aqui algo. O que é que temos? Temos um
Alumínio, alumínio, lítio e um assento. Vamos levar tudo. Vamos ver se conseguimos chegar vivos. Esta descida é complicada. É complicada e acho que vou morrer. Não, se não morri agora, estou quase. Olha lá, a coisa sobreviveu. Consegui chegar até aqui. Agora podemos fazer aqui um brilharete, que é agarrar nestes dois pedaços de alumínio, colocá-los aqui, pousarmos o assento e colocarmos o alumínio e mais alumínio, porque enfim, e já temos duas unidades de lítio para construir o bateria. Pronto, enfim, sempre ajudam em alguma coisa. Vamos ver o que é que temos aqui para este lado. Temos laterite, se não me engano. Não é? Ou hidrazina? É. É o minério de cobre. Não. Laterita é o minério de alumínio, se não estou enganado. Mas pronto, nós não podemos ser esquisitos. E vamos minerar tudo o que nos aparece à frente, não me parece bem. Entretanto, este episódio já está a ficar muito, muito, muito longo. E eu provavelmente vou fazer uma pausa e pensar o que é que vou fazer a seguir. Provavelmente aqui vou ter que construir mesmo é uma fundição. Fundição que precisa apenas de composto. Temos composto, temos um. Provavelmente temos mais composto ali, vamos ver. Ora, não temos mais composto, fantástico. Ok, pronto, e é assim que um mau planeamento faz com que depois ficamos assim com estas coisas. Seja como for, eu vou já colocar aqui a latrita que tive a minerar aqui. Eu penso que é provável que eu aqui ainda consiga apanhar alguma coisa, porque isto está do outro lado. Está aqui, exatamente. Um pouco estranho. Visão um pouco estranha, mas... E pronto, vou entrar aqui para o nosso pod para gravar o jogo e ficamos por aqui.